Crônicas do Canto, Memórias de uma História que Não Vivi. Uma reconstituição das memórias do Canto da Lagoa. Projeto de Marcelo, Ricardo e André, em desenvolvimento. Introdução. Ouvindo a Lagoa. Faz 10 anos que sento na mesma mesa do Bar dos Pescadores, no Canto da Lagoa. A canoa encostada, o vento soprando da costa leste e o som do gelo no copo entrelaçado com as risadas dos que conhecem o tempo de outro jeito. Em frente, a placa da escola, João Francisco Garcês. A rua, Laurindo Januário da Silveira. O restaurante que carrega no nome um avô, Vodeca. Quem foram? Se você me perguntar, eu saberei contar, mas não foi porque vivi com eles, foi porque ouvi. Escutei histórias repetidas com variações mínimas e intensidade crescente. Escutei o silêncio entre um trago e outro. Escutei o jeito como se fala com os olhos molhados de mar. Essas páginas são para isso, não para ensinar história, mas para ouvir de novo e permitir que o leitor ouça também. São memórias da história que não vivi, mas que, de tanto escutar, agora vivem em mim. Crônica 1. O começo que não vivi. Eu não estava lá quando tudo começou, mas sinto, como quem escuta uma maré antiga, que o canto da lagoa sempre me esperou. Antes da estrada asfaltada, dos carros barulhentos e das placas de "Vende-se vista para o mar", existia um tempo mais lento. Um tempo de remos, de rádio chiando no meio da tarde, de conversa em frente ao rancho, enquanto a rede secava ao sol. Meu avô não me contou, mas eu sonhei com isso tantas vezes, que juro que estive lá. Naquela curva da lagoa, onde os homens jogavam dominói, as mulheres sentavam na sombra para descascar mandioca e rir da vida. Ali nasceram histórias que ninguém escreveu, só contaram. Na beira do fogão, na roda de viola, na rede pendurada entre duas árvores. O livro que agora se abre é feito dessas histórias. Não as que vivi, mas as que me escolheram. Histórias que vieram no vento, no cheiro de peixe frito, no toque da água gelada no tornozelo quando a canoa encosta. São memórias que não me pertencem, mas que, de algum modo, moram em mim. Crônica 2. O quadro negro de Garcês. Ainda hoje me pergunto se era lousa ou altar. Lá estava ele, de jaleco sujo de giz, sorriso torto e um cigarro apagado pendendo da boca. João Francisco Garcês não ensinava lições, encantava almas. A cada manhã, no pequeno comércio onde vendia de tudo, pão, pinga, versos e conselhos, escrevia com capricho rimas que faziam pescador largar rede e doutor descer do carro. A poesia era a maré do canto. Subia com as ondas e baixava com o fim do dia. Se a vida é barco, que seja leve. Se o amor é rede, que me enrede. Essa era uma das favoritas. Tinha dias que a turma se juntava só para ver o que o Garcês ia aprontar na lousa. E quando ele doou o terreno para a escola, pediu só uma coisa: que aqui se ensine com amor. O resto o tempo ajeita. Não pediu nome, placa, nem estátua, só amor. Mas a placa veio anos depois, improvisada, de caneta em cartolina. Escola do Garcês, onde se aprende a ser gente. Crônica 3. Laurindo e a canoa virada. Dizem que Laurindo Januário da Silveira nasceu dentro d'água, ou quase. Era dia de tempestade, relâmpago cortando o céu, trovão sacudindo o telhado. A parteira não tinha chegado, e o pai, sem saber o que fazer, fez o que sabia. Pegou a canoa. Laurindo veio ao mundo no meio da lagoa, enrolado em rede de pesca. Cresceu com cheiro de sal e olho atento para o tempo. Aprendeu a ler o vento, as nuvens e os humores da água. Mas o que ninguém esperava era que ele também soubesse ler as pessoas. Quando a canoa dele virou numa noite sem lua,
Não foi só susto que ele trouxe de volta. Trouxe histórias. Eu vi, sim. Vi minha mãe me chamando. Vi o fundo da lagoa como se fosse espelho. Vi que a vida é mais funda do que a gente imagina. Depois daquele dia, Laurindo nunca mais saiu sem benzer a canoa. E todo 2 de fevereiro, ele mesmo organizava oferenda para Iemanjá. Dizia que ela o tinha devolvido para a terra. Virou lenda viva do canto. Criança que caía na água, ele tirava no braço. Turista que ria de pescador, ele silenciava com uma história. Hoje tem uma canoa velha virada de cabeça para baixo, perto do rancho. Ninguém mexe. É a de Laurindo. Dizem que, se a tempestade vier, ela ainda se vira sozinha. Crônica 4. O dia em que a tainha não veio. Foi num junho esquisito, de céu limpo e vento torto. A lagoa estava quieta demais, como se soubesse de algo que ninguém sabia. Nilson, o mais velho do Silveira, que ainda puxava a rede com o próprio braço, foi o primeiro a notar. Tão dizendo que lá no Gravatá não deu nada, nem sinal, murmurou enquanto coava o café preto no pano. A notícia correu rápido. No rancho do seu Osni, ninguém arrastou rede. No bar do Zumiro, o rádio ficou ligado o dia inteiro. E no Trapiche, os mais antigos só balançavam a cabeça. Nunca vi disso, nem no tempo do meu avô, disse Nilson, com o olhar de quem conversava com o horizonte. Naquela noite, ninguém acendeu a brasa, nenhuma tainha chiando na grelha, nenhum brinde de cachaça, nenhuma roda de história. Foi como se o tempo tivesse parado. Até os cachorros ficaram quietos. No dia seguinte, Nilson voltou cedo à beira da lagoa. Sentou na ponta do trapiche e ficou ali, com os pés pendendo e o olhar longe. Se elas não vieram, é porque o mar tá triste, disse baixinho, mais para si do que para qualquer um. E pela primeira vez em muitos anos, ele não saiu de canoa, só ficou ali, em silêncio, esperando que o mar voltasse a sorrir. Crônica 5. Vodeca e as 3 gerações. Antes de ser restaurante, era mercearia. Antes de ser mercearia, era só uma porta aberta e um banco de madeira. Ali, na rua paralela à dos Garcés, Vodeca vendia de tudo: farinha, sardinha em lata e até anzol amarrado com linha de costura. Mas o que ele vendia mesmo era conversa. Sentava atrás do balcão com um lenço na cabeça e deixava o tempo passar com um sorriso maroto. Com o tempo, a mercearia virou restaurante, meio sem querer. Um turista pediu camarão. Vodeca foi lá atrás, fritou com alho e serviu numa panela velha. O homem voltou no dia seguinte com 2 amigos, no outro com 10. Hoje, o restaurante é famoso pelas tainhas escaladas e pela sequência de camarão, mas pouca gente sabe como começou. Os netos dividem os caminhos. Parte ficou com o restaurante, parte abriu uma casa de carnes gourmet. No fundo, todos ainda escutam o riso de Vodeca, trazidos através dos seus descendentes no bar dos pescadores. Nos dias de jogo do Avaí, a tradição volta com força. Os mais velhos puxam o canto, os mais novos vibram com o celular na mão. Quando o leão faz gol, o grito ecoa do canto Lagoa ao morro da Lagoa. Aqui é Avaí, pô! Grita alguém com a camisa azul desbotada. E ali, entre garrafas de cerveja e bandeiras remendadas, Vodeca ainda vive. No riso de quem chega, no abraço de quem volta, no gosto da tradição que não se vende em cardápio. Crônica 6. O boi de seu Osni. Diziam que ele pescava o boi com as mãos. Não por brutalidade, mas por saber o momento exato, o gesto certo, o respeito profundo. Seu Osni era desses que não aprendem com livro.
aprendeu com o pai, que aprendeu com um avô e que talvez tenha aprendido com a terra. Quando a hora chegava, o campo se calava. O boi era de casa, criado solto, conhecido pelo nome. Havia silêncio e reverência. Depois, seu Osni tirava o couro ali mesmo, estendia no chão de terra batida e começava a carnear. As facas afiadas brilhavam no sol da manhã. Era quase um ritual. Mas o mais bonito vinha depois, a festa. Os vizinhos chegavam com farinha, arroz, mandioca, sal grosso. A criançada corria em volta. Os homens mexiam na lenha e as mulheres traziam panela de ferro. Churrasco para um mês. Mas com sorte acabava em 2 dias. Porque o que enchia mesmo não era a carne, era a alegria. Seu Osni ria alto. Servia os pedaços bons primeiro para os mais velhos. Contava causos do tempo em que a estrada era de chão e o gado passava por dentro da lagoa. Hoje, dizem que não se faz mais boi como antes, nem homem como Osni. Mas se você for até o rancho, ainda pode ver no canto uma tábua marcada de faca, um banco de madeira carcomido e uma velha tenda de lona encardida. Ali, de tempos em tempos, o cheiro volta. E com ele, a memória de um tempo em que a fartura vinha do braço e a alegria se espalhava feito fumaça de lenha no ar da manhã. Crônica 7. Zumiro, filho do poeta. Zumiro nasceu com cheiro de giz e poesia nos ouvidos. Filho de João Francisco Garcês, herdou o dom da palavra, mas trocou o giz pela rede e a lousa pelo mar. Era pescador raiz, sabia o ponto exato onde o peixe encosta, o tempo da maré, a leitura do vento. No silêncio do amanhecer, falava com a lagoa como quem conversa com um velho amigo. Diferente do pai, não escrevia no quadro negro, mas de vez em quando deixava escapar uma frase que parecia verso. Na espuma do mar, deixei meu segredo. Se o peixe não vem, é sinal de enredo. Era bruto no gesto, mas leve no olhar. Zumiro puxava a rede como quem borda, com atenção, respeito e certa delicadeza escondida. Nos dias bons, dividia a pesca com os vizinhos. Nos ruins, dividia silêncio. Nunca faltava camaradagem. Zumiro nunca quis ser poeta, mas era. Fazia das ondas poesia muda, das redes histórias, e do próprio corpo um instrumento da tradição. Dizem que, ao lançar a tarrafa, ele sussurrava coisas para o mar, e que o mar respondia. Não em palavras, mas em peixe, espuma e paz. Segue firme, Zumiro, com sal na pele e alma de verso. E quando a brisa sopra da lagoa, quem escuta com atenção ainda ouve um eco de Garcês, agora mais profundo, com cheiro de peixe e sol da manhã. Crônica 8. Henrique Veras e o silêncio da madeira. Henrique Veras era um homem de poucas palavras e mãos grandes demais para o violão. Mas era com o violão que ele falava. Sentava-se no trapiche ao fim da tarde, calado, o instrumento no colo e os olhos presos no horizonte. Não tocava para a plateia, tocava para o tempo, e o tempo escutava. Diziam que a madeira do violão era de imbuí antiga, resgatada de uma casa velha que o mar levou numa ressaca. Ele mesmo lixou, moldou, afinou. A madeira soava grave, como as histórias que ele não contava. Henrique conhecia todas as modas de viola, todos os sambas antigos e os lamentos que só os pescadores entendem. Tocava quando alguém partia, quando alguém nascia, ou quando a lagoa se calava demais. Nunca precisou de microfone. A música dele se espalhava pela água, como se a própria lagoa fosse caixa de ressonância. Nas festas, sentava no canto. De chinelo de couro e chapéu de palha, puxava um rasqueado, um shot, uma valsinha.
As crianças dançavam, os velhos choravam, e ele seguia ali, feito raiz de árvore antiga. Hoje, dizem que o violão ainda está com a filha mais nova. E de vez em quando, no fim do dia, ela também senta no trapiche e toca uma nota. Só uma. Mas é o suficiente para quem escuta de verdade jurar que Henrique ainda está ali, invisível, mas presente, afinando o tempo com a ponta dos dedos. Crônica 9. A noite dos camarões de lua cheia. Foi no entardecer de lua cheia que o barqueiro Pelé apareceu em casa. Trazia nos olhos a pressa dos que escutam o chamado da maré. Com ele, Gaian, meu sobrinho, nascido no canto, e a lembrança viva da Sheila, do antigo armazém da tecelagem, aquela história que ainda há de ser contada à parte, com o tempo e a atenção que merece. Aliás, além de Gaian, que nasceu em outras terras, Sheila teve 3 filhos nascidos no canto da lagoa. A Poema e Dani, frutos da terra, do vento e da lagoa, e bem mais para a frente, veio ainda Sofia, completando esse ciclo de raízes e afetos. Voltando à nossa história. Bora pescar camarão? Disse Pelé, já com a lanterna de Passat amarrada na testa e um sorriso de criança. Não deu tempo nem de pensar. Já estávamos no barco, com a bernúncia pronta e o coração no escuro. A luz da lua batia forte na água, mas era na luz da lanterna que os olhos dos camarões brilhavam. 2 pontinhos vermelhos dançando no fundo, e a bernúncia trabalhando com precisão antiga. Cada mergulho da peneira era festa. Em 2 horas, tínhamos 3 quilos. 3 quilos de silêncios, risos e memória salgada. Voltamos pela lagoa como quem volta de outro mundo. A noite estava clara como o meio-dia. Chegamos na casa da costa, aquela bem na beira, com os pés quase dentro da água. Fogão aceso, alho na panela e o camarão dançando no óleo quente. Éramos 3, Pelé, Gaian e eu. Mas parecia que o canto inteiro estava ali. Cada garfada tinha gosto de infância, cada gole de cachaça acendia outra lembrança. Isso aqui, meu irmão, é luxo que não se compra, disse Pelé, limpando a mão na bermuda e sorrindo. E é verdade. Porque há noites que são feitas de maré, farol, camarão e amizade. Noites que nem a lua cheia consegue esquecer. Crônica 10. O cheiro de peixe no centro. Muito antes de ser garçom, antes de ter seu bar, antes mesmo de trabalhar no bar do Betinho, do Deca, da Lina, Nilson pegava no pesado no mercado público, no centro de Florianópolis. Naquela época, o caminho até lá era uma jornada. Saía de casa ainda escuro, com o pão dormido no bolso e o corpo disposto. Pegava a trilha a pé, cortando o morro da lagoa, descendo pelo mato úmido até alcançar o ponto de ônibus, onde esperava, quase sempre sozinho, o coletivo rumo ao centro. Chegava cedo ao mercado, cheirando a orvalho, sal e lagoa. Era mansinho, calado, trabalhador. Gente da roça, do rancho, da rede, raiz. Mas naquele tempo, ser manezinho ainda era xingamento. Ô peixeiro, Zrênia, esse aí tem cheiro de tainha. E Nilson, com seus modos simples e fala baixa, virava motivo de piada entre os colegas mais urbanos. Não retrucava, só sorria e seguia. Enquanto os outros falavam alto, ele limpava peixe com precisão de cirurgião, arrumava as bancas como quem monta altar e guardava cada humilhação em silêncio. Dizia-se que mansidão era fraqueza, mas o tempo mostrou o contrário. Anos depois, muitos voltariam ao canto. Alguns turistas, outros em busca de paz. E encontrariam Nilson atrás do balcão, servindo cerveja gelada com o mesmo sorriso manso, agora admirado. Porque há um tipo de força que não precisa de grito.
só de raízes profundas, como as dele, fincadas onde o sal encontra a terra e a dignidade mora no gesto mais simples. Crônica 11. O bar do Betinho, do Deca, da Lina. Quem entra ali hoje e lê no letreiro o nome do restaurante, nem imagina a árvore genealógica inteira que pulsa por trás daquela cozinha. O lugar onde hoje Cezinha serve pratos com primor e simpatia tem raízes tão fundas quanto as figueiras do canto. O bar já foi do Betinho, que era filho do Deca, e o Deca era filho de Dona Lina. E todos, de um jeito ou de outro, deixaram ali suas marcas, seus temperos, suas histórias. Naqueles tempos antigos, tudo começava com o cheiro do alho no óleo quente. Dona Lina cortava o cheiro verde enquanto fazia promessas baixinho. Betinho, ainda moleque, servia refrigerante de garrafa e anotava os pedidos em caderneta. O bar cresceu sem pressa, como crescem as coisas boas. De rancho de pescador virou ponto de encontro. De ponto de encontro virou referência. Quando Betinho assumiu, o balcão virou palco. Conhecia cada freguês pelo nome e às vezes pelo apelido que ele mesmo inventava. As paredes ganhavam fotos antigas, camisas do Avaí e recortes de jornal que falavam do tempo em que tudo ali era estrada de chão e água limpa. Hoje, quem toca é Cezinha, bisneto de Dona Lina, neto de Deca, filho da tradição que não se quebrou, junto com sua esposa, que com mãos de ouro e alma generosa prepara pratos deliciosos que fazem qualquer visitante se sentir em casa. Mantém viva a tradição, mas sem medo de inventar. O camarão segue no cardápio, mas agora tem toque autoral. A cerveja continua gelada, mas o atendimento ganhou um sorriso moderno, sem perder o jeitinho de casa. E quem volta ali, depois de anos, percebe logo. O bar pode ter mudado, mas o espírito continua o mesmo. Porque aquele restaurante não serve só comida, serve memória, serve família, serve a lagoa no prato, no cheiro e no coração. Crônica 12. O bar do Cadinho. Se hoje o Canto da Lagoa ainda tem um ponto de encontro de verdade, é ali, no bar do Cadinho. Filho de seu Osni e ex-genro de Zumiro, Cadinho cresceu vendo peixe ser limpo no chão batido, boi ser carneado como festa e rede ser lavada com reza. Carrega no sangue o sal da lagoa e no jeito, uma mistura de diplomacia e irreverência que só o tempo ensina. O bar dele parece modesto à primeira vista. Mesas simples, cerveja no ponto, cheiro de peixe e fritura no ar. Mas basta sentar e observar para entender o que está acontecendo ali. Ali se encontra todo tipo de gente. Pescador de tarrafa, manezinho de nascença, médico do centro, empresário de terno, investidor de chinelo e vendedor ambulante. Todos à mesma mesa. É o lugar mais democrático do canto. Ou quase. Porque se o assunto for política, melhor mudar de mesa. E se alguém ousar contrariar o Avaí, aí sim o caldo entorna. A parede tem bandeira azul e branca, o rádio só toca quando o leão está em campo, e qualquer piada com o time vira silêncio tenso ou provocação calculada. Cadinho sabe de tudo, mas não diz nada. Serve, escuta, sorri de lado. Sabe o ponto exato entre a camaradagem e o respeito, entre o grito e o brinde. Com ele, até os forasteiros se sentem locais, pelo menos até falarem besteira. No bar do Cadinho, cada cerveja vem com uma história, e cada história com um pedaço do canto que ainda resiste ao tempo e ao progresso. É ali que o passado encontra o presente, com gosto de peixe fresco, política acalorada e sempre futebol na alma. Crônica final. O futuro que já começou. Se há algo que o Canto da Lagoa me ensinou, é que o tempo não é linha, é rede.
E em cada nó há um nome, um rosto, uma memória que ainda pulsa. Tudo começou com João Francisco Garcês, o poeta do quadro negro. Dele nasceu uma linhagem de gente que plantou palavra, pescou silêncio e costurou comunidade. Veio Zumiro, o pescador de olhos calmos e versos não escritos. Dele, Marcelo Garcês, que trocou a rede por mochila e levou o canto no peito pelo mundo. Os filhos de Marcelo, estudiosos, criativos, com os dois pés no futuro, ainda dizem obrigado, no mesmo sotaque que os avós usavam para benzer a rede. Cadinho, filho de seu Osni, herdeiro de peixes, boi e cerveja gelada, vê os próprios filhos, um menino e uma menina, em rápido crescimento nesses dias, começarem a descobrir o mundo com os pés firmes na beira da lagoa. Aprenderam desde cedo que tradição não é âncora, é raiz. E raiz também cresce. Hoje, esses jovens brilham. No mundo da tecnologia, das artes, da ciência. Vão longe e voltam. Nem sempre de corpo, mas sempre de alma. Porque ninguém que nasce no canto sai inteiro sem deixar um pedaço de si nas margens da lagoa. Na curva do tempo, os barcos mudam, os sotaques se misturam, os pratos ganham novas receitas. Mas há algo que não muda. O espírito do canto. Esse continua vivo. Nos risos, nas lembranças, na lua cheia refletida na água. E se você escutar com atenção, ainda dá para ouvir, de manhã cedo, um violão tímido no trapiche, ou uma rede sendo lavada com cuidado, ou uma criança perguntando quem foi Garcês. A história não terminou, porque o canto da lagoa nunca foi um lugar. Foi e é uma forma de viver. E esse viver já mora no futuro. Escrito por Marcelo, Ricardo e André. Experimentando um pouco a inteligência artificial.